apresentei duas indicações, uma envolvendo a questão das unidades habitacionais, né? Mais uma vez é uma preocupação, uma bandeira que a gente vem levantando aí desde 2021, que muitas pessoas ainda não têm a sua casa própria, não têm condições de pagar um aluguel, então a gente vem pedindo aí a municipalidade para buscar parceria com o governo estadual, federal, para a construção de casas, ou eu sei também da dificuldade dessas parcerias e o convênio, mas também pensar na possibilidade de fazer um programa municipal de casas habitacionais, mesmo que em volume menor, mas acho que hoje a gente tem condições, né? O ano passado a gente tinha uma previsão orçamentária de 75 milhões, arrecadamos mais de 79, esse ano tem uma previsão de mais de 87 milhões. Então acho que seria possível, talvez, colocar aí, reservar 1 milhão por ano, que você fizesse aí 10, 15 casas por ano, já seriam 10 ou 15 famílias que sairiam dessa questão do aluguel, né? Além do que a Câmara também devolve todo ano aí, o município um valor razoável. Esse último ano de 2022 devolvemos quase R$ 200 mil, em função até de algumas obras que tivemos. E outra indicação que eu apresentei também foi a questão de indicar, sugerir a Secretaria de Obras a compra de um equipamento de uma bobcat, que a gente, digamos assim, aquela carregadeira pequenininha, né? Ela é bem ágil, ela pode fazer vários tipos de serviço, o transporte é fácil, e a gente entende que o município tem essas questões diárias, tem que fazer um quebra-molas, tem que quebrar uma rua, abrir uma rua por um problema de vazamento. A gente teve uma situação aí na Avenida 7 de Setembro, que teve a retroescavadeira lá, acabou quebrando, não pôde realizar a manutenção. Então, seria um equipamento útil para a Secretaria de Obras, para que os funcionários também possam fazer um serviço de maior excelência e para a população seria beneficiada também. Eu sei que não é um equipamento barato, né, em torno de 300 a 400 mil, mas a maioria dos municípios está adquirindo esse tipo de equipamento. Então, seria muito útil para nosso município. Eu fiz um requerimento hoje, né, pedindo a questão. Algumas pessoas me cobram também, houve aluguéis de alguns imóveis particulares para sediar o PSF1, PSF3, né, e o laboratório temporariamente, porque a gestão pretende reformar aí o antigo laboratório e o prédio onde funcionava o PSF1, PSF3, e até nisso acho necessário, hein, eu já fiz indicação nesse sentido de reformar, de melhorar. Só a única coisa que eu gostaria de cobrar um pouquinho é a questão do início dessas obras de reforma desses PSFs, considerando que há aluguéis em andamento, então as pessoas cobram. Então, solicitei informações nesse sentido, que é o nosso trabalho também fiscalizarmos, né, os andamentos do serviço público.